Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Bruno. Para quem não me conhece, eu sou o criador do canal Fessor Bruno, canal do YouTube. Canal esse com conteúdo de informática, com videoaulas relacionado ao mundo de informática, ao mundo do desenvolvimento. E hoje eu tô aqui para falar um pouco sobre jQuery. Então esse vídeo, ele é em formato de um mini curso e nos próximos 30 a 40 minutos eu tenho o objetivo de mostrar para você um pouco sobre o mundo de jQuery. Para quem não conhece, essa biblioteca fantástica aí que veio para facilitar, para agilizar o uso de JavaScript. JavaScript que vem ganhando aí cada vez mais espaço no cenário da informática, precisava e merecia uma biblioteca como o jQuery. Como um material mais completo, você pode baixar do meu site www.cfbcursos.com.br. O link é apostilas, tem lá uma apostila de jQuery bastante completa, com um conteúdo bem maior do que eu vou abranger aqui nesse mini curso. Então acessa o canal, o link vai estar aparecendo aí, acessa o site, link apostilas, baixa a sua apostila de jQuery. Então vamos lá, para quem quer entrar nesse mundo e aprender um pouquinho mais sobre essa biblioteca fantástica, fica ligado aqui no nosso mini curso que começa agora. Então vamos lá pessoal, vamos começar a falar um pouquinho sobre o mundo aí de jQuery. Então, como eu já disse no início, esse curso vai ter uma duração aí de 30 a 40 minutos, onde eu vou apresentar um conteúdo essencial, obviamente resumido aí, sobre jQuery. Até mesmo porque a gente não tem tempo para poder explanar, mostrar toda a funcionalidade da biblioteca, tá bom? Mas é óbvio que eu vou mostrar um conteúdo suficiente para você entender e ver como é que funciona o jQuery para poder andar com as suas próprias pernas aí. Lá no site, já disse, tem um conteúdo para você baixar, tem a apostila aí que já é bem mais completa, tem um conteúdo grande aí para você já estudar jQuery. Antes da gente prosseguir, se você ainda não tem a biblioteca instalada no seu computador, tá aqui o site, o jQuery.com. Então você tem aqui o link download, tá na versão 3.1.1. Vamos fazer o download desse primeiro link aqui, ó. Download the Compressed Production jQuery 3.1.1. Então vamos clicar nesse link. Vamos baixar o jQuery para a pasta que você vai trabalhar. Então, mini curso jQuery. Eu vou baixar aqui. Ele já vai baixar descompactado, tá vendo? O arquivo aqui, ó. jQuery 3.1.1min.js. Então, eu já vou salvar lá na pasta de trabalho, tá aqui. E eu já tenho também um arquivo com o código básico. Eu vou usar para edição dos códigos o Notepad++, que é um editor gratuito e muito bom, muito bacana de se trabalhar. Então já tenho um código básico aqui, HTML5, e eu preciso inserir a biblioteca jQuery, anexar a biblioteca jQuery ao nosso arquivo HTML. Como que a gente faz isso? Então, aqui na tag head, dentro do head da nossa página, nós vamos iniciar uma tag script com o parâmetro src, onde eu vou passar, apontar para aquele arquivo lá, jQuery, que nós baixamos, para esse arquivo aqui que é a biblioteca. Então, eu vou copiar, vou colar ele aqui no parâmetro src, que é o source, né? A origem de onde que está. Finalizar a tag script e com isso eu já fiz a conexão da biblioteca jQuery com o meu arquivo HTML. Dessa maneira que eu posso utilizar sem problema nenhum as funcionalidades da biblioteca. Então é muito simples, tá vendo? É uma forma bastante simples, bastante direta da gente fazer a conexão com a biblioteca. Então, um rápido resumo aí sobre jQuery, para quem não conhece. Basicamente, ele é uma biblioteca JavaScript. Ela vai facilitar o uso de JavaScript. Então, as diversas funcionalidades que eu tenho em JavaScript, eu vou poder estar utilizando de forma mais direta com o jQuery. Então, ele facilita o uso de eventos, de rotinas para animações,
tá? Tudo isso aí, de uma forma mais simplificada, nós vamos poder utilizar na biblioteca. Outra grande vantagem de se utilizar jQuery ao invés de JavaScript puro é a questão de portabilidade, de padronização do código. Porque a gente que trabalha com web aí sabe que CSS, JavaScript, muitas vezes não tem o mesmo comportamento em browsers diferentes. Algumas rotinas JavaScript, por exemplo, vão funcionar em alguns browsers, em outros não. Então, com o jQuery, a gente elimina esse problema. Então, eu tenho essa questão aí da portabilidade e padronização, que o meu código ele vai funcionar em todos os browsers da mesma forma. Então, só por esse motivo, já vale aí a utilização de jQuery ao invés de JavaScript puro, tá bom? Então, vamos lá, vamos continuar. Como é que funciona o jQuery? Basicamente, ele funciona por meio de seletores. Eu vou indicar um elemento que eu quero trabalhar através de um seletor. Então, veja bem, eu vou adicionar já um conteúdo básico aqui. Eu vou adicionar uma div, tá? Com o ID aqui. O ID vai ser txt. Vamos fechar essa div. E aqui eu já tenho um elemento onde eu posso utilizar o jQuery. Já tenho um elemento para apontar já de forma fácil com o jQuery. Então vou fazer de uma forma bem básica aqui. Inicialmente, depois nós vamos melhorar isso daqui. Eu quero adicionar um texto dentro dessa div. Então, olha a facilidade que nós temos para realizar essa tarefa utilizando o jQuery. Então, vou abrir uma tag aqui, script, obviamente, né? Porque jQuery é uma biblioteca JavaScript, então eu preciso da tag script. E como que eu aponto para aquele elemento? Então, eu tenho as diversas formas de selecionar, de apontar um elemento. Então, o jQuery ele tem essa convenção aqui, ó. Nós vamos usar o cifrão e entre o parênteses, nós vamos indicar qual elemento eu quero apontar, ou seja, qual elemento eu quero trabalhar dentro do jQuery. Então, tem essa convenção simples aqui. Eu vou informar o elemento que tem o ID txt. Certo? Então, da mesma forma que nós apontamos o ID no CSS, eu vou apontar aqui no jQuery. Então, o caractere quadrado aqui, ou hashtag, e o ID do elemento que nós estamos trabalhando, que é o elemento txt. Então, olha só, já selecionei o elemento que eu quero trabalhar. Agora eu vou chamar uma função. Qual função que eu quero que atue, que eu quero usar com esse elemento selecionado? Eu quero utilizar a função text. Então, passo como parâmetro para a função text o conteúdo que eu quero adicionar para esse elemento apontado. Então, vou colocar aqui, ó, curso de jQuery. Então, olha que fácil aqui. Então, eu consegui selecionar um elemento que eu quero trabalhar, chamei a função que eu quero executar e passei como parâmetro para essa função, né, o conteúdo, no caso a função text, vai adicionar como texto para esse elemento. Vamos ver isso? Vamos abrir aqui o arquivo 01.html. Ele vai abrir no browser e nós vamos visualizar o texto aqui na tela. Então, esse texto foi adicionado por uma linha jQuery. Tá aqui, vamos colocar próximo aqui. Aqui, ó, esse texto aqui que foi adicionado dentro da div, tá? Mas essa maneira, embora ela funcione, ela não é exatamente uma maneira correta. Porque dessa forma nós vamos sair espalhando código jQuery, código JavaScript, né, pela nossa página. E não é isso que a gente quer, né? Nós precisamos de manter uma organização. Então nós vamos colocar todo o código jQuery e JavaScript, né, tudo junto, aqui dentro do head. Então, ao invés de utilizar o script aqui, nós vamos recortar e utilizar o script aqui. Mas aqui tem um probleminha. Veja bem, que agora não vai funcionar. Olha só, eu salvei, vamos atualizar e não está mais aparecendo o texto. Por que não está aparecendo o texto? Porque, veja bem, ele
executou a ação antes da criação do elemento. Vamos dar um Ctrl Z aqui. Por que que assim funciona? Porque ele primeiro cria o elemento e depois ele executa a ação aqui para poder definir o texto. Tá certo? No nosso caso, o que que aconteceu com o script aqui em cima? Ele tentou executar aqui a função texto para esse elemento, mas esse elemento ainda não foi definido. Então, como que nós vamos contornar esse problema? Então, aí entra uma questão de eventos. O que que são eventos? Eventos, eles são comportamentos, eles são ações que são disparadas o tempo todo. Um clique duplo, moveu o mouse, tirou o mouse de cima de um elemento, carregou uma página, descarregou uma página. No nosso caso, nós vamos interceptar o evento read do document. Então, nós vamos interceptar o elemento do document quando ele for carregado, quando ele estiver pronto para execução, nós vamos chamar o nosso apontador aqui e definir a função text para ele. Então, vamos ver como é que faz isso aqui, ó. Eu vou novamente utilizar um seletor, ok? Para qual elemento eu quero apontar? Eu quero apontar agora aqui para o document. Document, ok? É o meu elemento apontado. Veja bem que é a mesma sintaxe aqui de baixo, tá vendo? Seletor, ok? Ponto. E aí vem uma função ou um método que eu quero, ou um evento que eu quero trabalhar. No caso, eu quero trabalhar com o evento read. Read. O que que esse evento diz para mim? Como é que esse evento funciona? Ele é chamado somente quando toda a página for carregada. Carregou todos os elementos da página? Carregou. Chama o evento read. Então, isso é ótimo para a gente, porque agora eu consigo executar as tarefas somente quando os elementos existirem. E é o que eu quero fazer com isso daqui, tá? Então, a sintaxe para a utilização aqui do evento read ou de qualquer evento dentro do jQuery é a seguinte. É aqui, ó, a palavra reservada function. Eu vou definir uma função que vai ter esse conteúdo aqui. Então, veja bem, eu estou adicionando aqui um evento read, certo? Que vai ser executado quando a página estiver carregada. Então, esse seletor já vai conseguir encontrar o elemento com o id.txt. Porque ele só vai ser executado quando a página tiver sido carregada. Vamos ver? Salvando, atualizando, olha lá. O texto foi definido para a div, porque agora ele consegue encontrar esse elemento aqui. Tá bom? Então, essa aqui é uma sintaxe padrão para utilização do jQuery. Nós vamos utilizar todo o conteúdo jQuery aqui dentro, né, do read. Iniciou jQuery? Já inicia com essa rotina aqui. E todo o conteúdo jQuery vai vir aqui dentro do evento read. Ok? Então, vamos colocar aqui um comentário. Ó. Todo conteúdo jQuery, ou toda rotina jQuery, vai vir aqui dentro. No nosso caso, para a gente entender o funcionamento aí do seletor, né, nós utilizamos aí para indicar, para selecionar, para definir um texto para esse elemento. Fácil, né? Aqui, ao invés de div, poderia ser qualquer outro elemento. Pode ser um elemento P. Aqui, ó, vamos ver que funciona. Aqui, ó, vamos dar um Ctrl S, atualizar. Tá lá, curso de jQuery como texto definido por elemento P. Tá bom? Joia! Muito fácil! Já dá para a gente ter um parâmetro de como é fácil trabalhar com jQuery. Nosso próximo código, eu já vou disponibilizar o código pronto aqui para a gente não perder tempo. Então, como um passe de mágica, o código vai surgir na tela totalmente digitado para vocês, olha só. Então, veja bem, voltando aí, olha só, eu adicionei aqui alguns elementos básicos aqui de input, uns labels aqui e dois inputs e um elemento button. Opa, até ficou
ficou um pouquinho errado aqui, deixa eu corrigir. Beleza? Tinha uma aspas ali a mais, mas que não ia afetar no funcionamento, não. Mas veja bem, vamos lá. Vamos ao resultado daquele código, é esse aqui, ó. Dois elementos label, dois elementos input e um elemento button. O que, que eu quero fazer? Vocês vão ver que o jQuery vai me permitir realizar a soma desses valores de uma forma muito fácil. Eu vou entrar com o valor no campo 1, valor no campo 2, clicar no botão somar e ele vai me dar um valor, vai me dar a soma desses dois valores. E onde que ele vai escrever essa soma? Eu esqueci de colocar aqui, né? Vou colocar uma div, vou colocar na mesma section aqui, uma div para receber. Então, vou chamar aqui de res, ok, fechar a div aqui. Essa div res vai receber o resultado da soma dos dois campos lá, desses dois campos aqui. Então, código bastante simples, né? Não tem dificuldade nenhuma. Dois elementos inputs, cada um com o seu ID, tá vendo? E um botão somar. O que é que eu quero fazer? O comportamento vai ser: cliquei no botão somar, ele vai pegar o valor do campo 1, o valor do campo 2, somar e adicionar nessa div aqui com o ID res. Ok? Mantive aqui para o jQuery o evento read, o evento básico aqui, ok? Padrão, para ele utilizar os elementos, né? Somente após o carregamento da página, somente depois que todos os elementos forem carregados, ele vai utilizar a rotina JavaScript aqui, jQuery. Então, o que, que eu quero fazer? Eu quero primeiro adicionar um... Opa, esse D aqui também não fica legal não, né? Então, F, vou colocar aqui, ó, BT soma, ok? Vai ser o ID do botão, né? Porque eu copiei o campo e esqueci de mudar o ID. Então, vamos lá, vamos selecionar, vamos adicionar o evento de clique ao elemento BT soma. Como é que a gente faz? Seletor... Para o elemento que tem o ID, BT soma. Ok? Ponto, que eu vou adicionar uma função, um evento, ou por aí vai. Então, no nosso caso, é o evento de clique. Então, clique. O que, que eu quero executar no clique? Eu quero executar uma função que eu vou determinar aqui dentro no bloco de código. Então, function. Abriu chave, fechou chave, ponto e vírgula no final do código. Então, adicionei aqui o evento de clique no botão soma. Por enquanto, ele não faz nada, ok? Se a gente colocar um alert aqui, ó, a gente já consegue visualizar. Ó, clicou. Vamos ver? Salva, atualiza, clica no botão. Tá aqui o alert, ó, clicou. Ok, então adicionei de forma muito fácil o evento de clique no botão. Muito mais simples do que JavaScript puro, tá vendo? É mais direto, é mais fácil. Agora vamos adicionar aqui a rotina para fazer a soma. A rotina é um JavaScript normal. Então vou criar uma variável que eu vou chamar de V1 para receber o valor desse elemento aqui. Aí entra novamente o jQuery. Vamos selecionar o elemento. Então, aqui, ó, seletor. Como é que chama o elemento? Vou até copiar aqui, ó, FV1. É um ID. Então, hashtag, ou quadrado, né, ou o jogo da velha. É, elemento V1. O que, que eu quero pegar desse elemento? Eu quero pegar o valor, val. Então, eu chamo... A função val. A função val me retorna o valor do elemento. A função text define o texto do elemento. A função val retorna o valor do elemento. Só que isso aqui é um texto, certo? Eu vou fazer um cálculo com esse texto. Então, tenho que converter isso aqui para inteiro. Aí, volto novamente no... JavaScript, eu chamo aqui a função parse int, ok? Envolvo tudo isso aqui
dentro da minha função. Passo como parâmetro, né, para a função parseInt. Ok? Então, a função vai receber esse valor, ok, do campo de texto, vai passar para inteiro e guardar na variável v1. A mesma coisa eu vou fazer para o valor 2. Então, o valor 2, eu pego aqui o valor do campo fv2, também convertido para inteiro. Com os dois valores convertidos para inteiro, agora eu posso realizar a soma. Então, var, vou criar a variável soma, que vai receber a soma de v1 com v2. JavaScript normal, aqui não tem como, não tem o porquê, né, utilizar jQuery, nem tem função para isso, porque aqui é uma rotina padrão, uma rotina direta aqui, que não tem problema nenhum. Realizei a soma, agora o que, que eu quero? Eu quero adicionar essa soma aqui dentro da div. Volta para o jQuery. Vamos selecionar a div? Então, seletor da div com id res. O que, que eu quero definir? Eu quero definir o texto. O que, que eu quero adicionar como texto? O conteúdo da variável soma. Então, gente, olha só, não é muito mais fácil do que utilizar o JavaScript puro? Claro que é, vamos ver se isso funciona? F5, vamos colocar aqui, ó, 10, aqui nós vamos colocar 5 e clicar em somar. Tá aqui, 15. Vamos dar aqui para 20 e aqui para 10, somar, tá aqui o valor 30. Então, olha que facilidade aí. Como que o jQuery dá uma agilidade no código aí, né? Dá uma facilitada aí na utilização do JavaScript. Vamos para o nosso próximo código? Vamos lá! Então, como um passe de mágica aí, eu já preparei todo o nosso código do nosso trabalho seguinte, que vai ser um banner. Então, nós vamos fazer um banner aí utilizando o jQuery, e vocês vão ver que é uma rotina bastante simples, muito mais simples aí do que se a gente fosse fazer com o JavaScript puro. Então, o que, que eu já tenho preparado aqui? Eu já preparei a nossa section aqui com id banner, e nessa section eu já coloquei duas divs com os botões, que vão ser os botões aí para voltar, né, o banner para o banner anterior e o botão para avançar para o próximo banner. Como resultado, a gente tem essa tela aqui, ok? Isso aqui vem do CSS, né, essa centralização, esse tamanho, essa borda. Tudo aí tá o CSS básico aqui pra gente, tá? Só passando rapidinho aqui, ó, definindo pro banner o margem em alto para centralização, com largura 960, altura 300. Essa aqui é a formatação da borda, pra gente só visualizar, tá? Porque como o fundo tá branco aqui, a gente, se não tiver a borda, fica difícil da gente visualizar a área do banner. Formatação dos botões, próximo e anterior. Tá certo? Aqui não tem, nós não estamos vendo ainda, porque nós não adicionamos texto, o texto ainda desses botões. E nós vamos fazer essa adição com o jQuery, já que a gente está no embalo aí. Tá certo? Aqui também formatações dos botões, anterior para ficar na esquerda e próximo para ficar na direita. Vamos lá? Vamos ao trabalho? Primeira coisa aqui, vamos definir o texto aqui dos botões. Na verdade são divs aqui, mas vão servir como botões, né? Então, seletor, vamos lá, vamos selecionar os elementos. O que, que eu quero selecionar aqui, ó, bt, o elemento que tenha o id, bt anti, eu quero definir o text. O que, que eu quero como texto? Eu quero aqui o sinal de menor, ok? E para, vou copiar e colar, né? Para o elemento com o id btprox, eu quero o texto, o sinal de maior. Então, Ctrl S para salvar, F5, já estão aqui os elementos aqui. Deixa eu só colocar ele mais transparente aqui. 25, F5, beleza. Mais transparente assim fica um pouquinho melhor. Beleza, então aqui estão os botões para trocar de slide. Slide anterior e próximo slide, definidos aí com o jQuery. Falta nós adicionarmos os eventos de clique, né? Clicar
no evento, no botão anterior e próximo. Mas antes de adicionar os eventos, eu vou criar a função que vai fazer a troca dos slides, que vai gerenciar a troca dos slides. Então, function, vou chamar aqui de troca e vou passar como um parâmetro aqui uma operação para que vai me indicar se eu quero slide anterior ou slide próximo. Beleza? A rotina dessa função, eu vou verificar o que foi passado. Eu vou verificar aqui, ó. Aliás, nem preciso verificar, né? Só passar na troca. Eu só tenho que verificar a quantidade de slides, né? Então, nós vamos criar aqui um vetor. Vamos chamar aqui, ó, de VT banner com as imagens que nós vamos utilizar. Eu já copiei as imagens aqui, ó. Deixa eu exibir. Tá aqui, ó. Banner é imagem B1, B2, B3 e B4. Quatro imagens JPG ali para nós usarmos aqui. Então, B1.JPG vai ser a nossa primeira imagem, certo? 2, 3, 4. B2.JPG, B3.JPG e B4.JPG. Então, aqui está o meu vetor com as imagens. Vou criar uma variável para me indicar a quantidade máxima de imagens. E como que eu faço essa quantidade de imagens? Eu pego o tamanho do meu vetor banner. Então, length, ok? Ele vai me dar aqui 4, só que como o vetor, o primeiro index é o zero, eu vou ter que diminuir aqui de 1, certo? Porque primeiro index é o 0, 1, 2 e 3. Ele vai me dar tamanho 4. Eu não tenho índice 4, ok? Então, tamanho 4 menos 1. O meu maior índice é o 3. Muito bem. E uma variável aqui, i, que vai servir para o índice. Já vou inicializar essa variável com zero aqui, para não ter nenhum problema. Variáveis criadas, agora vamos à função troca. Então, quando eu clicar na função troca, o que que eu vou fazer? Eu vou verificar se não, ainda não, né? Eu vou incrementar ou decrementar o valor do índice com o valor passado aqui no parâmetro oper. Então, veja bem, se eu passar 1 para o parâmetro, ele vai incrementar em 1, ou seja, próximo slide. Se eu passar menos 1, ele vai subtrair 1 do índice, ou seja, slide anterior. Então, veja bem, ele começa com i zero, ele está apontando aqui para o primeiro índice. Chamei a função troca com valor 1, ele soma ao índice, ou seja, índice 2. Passei novamente com valor 1, ele soma. Índice 3, aliás, índice 2 não, né? Índice 0, índice 1, índice 2. Se eu passar com menos 1, eu estou aqui no índice 2. O que que ele vai fazer? Ele vai subtrair, ó, ok? Essa operação de incremento, porém, é menos 1, então ele vai subtrair, mais com menos, menos, né? Então, o índice está 2, ele vai passar para o índice 1. Ele volta para cá. Cliquei, chamei a função troca novamente com menos 1. Ele subtrai. Então, ele vem para cá. Então, chamei a função com 1, ele anda para a direita. Chamei a função com menos 1, ele anda para a esquerda. Anda no nosso vetor aqui, né? Então, depois de preparar o índice, eu vou verificar. Por quê? Eu preciso verificar se eu sair dos limites do meu vetor. Se eu sair do limite para menor do que 0 e sair do limite para maior do que 3. Tá bom? Então, se valor de i for maior do que máximo, número máximo de slides, o que que vai fazer? Significa que eu estou no último slide. Eu vou voltar para o primeiro slide, que está no índice 0. Ok? Caso contrário, veja bem, caso contrário, se o valor de i for menor do que zero, significa que eu cheguei, que eu estou aqui no último, no primeiro slide e cliquei no botão anterior. O que que ele vai fazer? Ele tem que ir para o último slide. Então, ele fica circulando, né, para a direita ou circulando para a esquerda. Então, nesse caso,
o meu índice recebe o máximo, que é aqui o número de posições 4 menos 1, dá aqui o índice 3. Definir o valor de i. Pronto, essa aqui é a rotina JavaScript para preparar ali, para não deixar sair dos limites do nosso vetor. Agora vamos continuar com o jQuery. Eu vou criar as rotinas de uma forma menos certa. Depois a gente vai fazer o ajuste, tá? Para ficar mais fácil de vocês entenderem. Então vamos lá, seletor, o que é que eu preciso trabalhar? Esse seletor aqui é um pouquinho mais complexo. Inicialmente eu vou trabalhar com o banner, ok? Eu vou definir a imagem de fundo desse banner. Então, cadê aqui, ó, o seletor com id, banner, ok? O que eu quero trabalhar? Eu quero trabalhar com CSS, então existe a função CSS. Olha que fácil, hein? O que eu quero, qual comando CSS eu quero manipular? Eu quero manipular o comando background image. Qual valor eu quero passar para esse parâmetro? Background image, a gente trabalha com URL, né? E dentro da URL a gente indica o nome da imagem. O nome da imagem está aqui no nosso vetor. Então, ao invés de indicar diretamente o nome da imagem, eu vou indicar a posição, né? Por isso que eu trabalhei com o índice. Então, aqui dentro, nós vamos trabalhar com a posição aqui do VT Banner. Aqui, ó, compor a imagem aqui, né? VT Banner na posição I. Então, esse seletor aqui pode dar um pouquinho mais de trabalho, né? Selecionei aqui o elemento banner, passei, indiquei que eu quero trabalhar com a função CSS, e a função CSS precisa de dois parâmetros. Primeiro parâmetro, o que eu vou mudar? Segundo parâmetro, o valor dessa propriedade CSS. Beleza, ok. Complementando aqui, olha mais uma facilidade do CSS. Eu não quero do jQuery. Eu não quero fazer uma troca seca, simplesmente mudar de uma imagem para outra. Eu quero chamar uma função fade. Então, posso simplesmente adicionar um ponto e falar qual função eu quero chamar. No caso aqui, eu quero chamar a função fadeout, que vai realizar um efeito aí de fade out. Aqui o O tem que ser maiúsculo, tá? É case sensitive. Eu vou informar simplesmente o tempo que eu quero desse efeito, desse fade out. 500 milissegundos, ou seja, meio segundo. Então, realizei a chamada da imagem aqui no seletor, troca da imagem não, a definição da imagem de background. Ok? O background image para esse elemento banner. Em fade out, no caso aqui, para ele sumir. Então, ele vai fazer um fade out que ele vai sumir, tá? E logo aparecer com o fade in. Notem que eu simplesmente copiei toda a rotina e mudei aqui para fade in, tá? Só que, veja bem, vamos pensar aqui, ó. Qual que é a minha sequência de operação? Eu preciso fade out, eu preciso sumir a imagem, realizar a troca e fade in, e mostrar novamente. Então, essa operação de troca tem que estar aqui no meio. Mas vamos ver uma coisa? Olha só, salvando, atualizando. Ah, opa, não trocou, peraí. Deixa eu ver aqui. Ah, sim, tá, é porque inicialmente eu não mostrei a imagem aqui, né? Então, peraí, vou copiar esse código e após a definição dos textos ali, eu vou definir a imagem aqui. Então, defini a primeira imagem aqui, que vai ser a imagem com índice 0. Atualizando aqui, tá aí, ó, a banner 1 carregada. Clico no botão, ele vai ter que trocar. Mas eu ainda não adicionei o evento nos botões.
Então, vamos lá. Vamos adicionar o evento aos botões. Então, seletor. Qual que é o elemento que eu quero trabalhar? Eu quero trabalhar com esse elemento aqui. Então, seletor ID, ID btante ponto evento de clique. Vou definir a função para este evento. Ok. O que, que eu vou fazer quando chamar esse evento? O anterior eu vou chamar a função troca. Ok. Anterior para a esquerda. Então, com valor menos 1. Certo. E a mesma coisa, né? O evento de clique para o btprox. Cadê? Aqui, ó, btprox. Próximo evento, próximo slide, andar para a direita, mais 1. Beleza. Eventos adicionados, agora já funciona aqui, ó, F5, vamos realizar a troca. Olha aí, ó, o que está acontecendo é esse problema. Ele troca o slide, mas olha só, ele faz a troca e depois que ele executa os fades, tá vendo? Isso é um problema que a gente resolve de forma muito fácil. Como? Assim, ó. O que está acontecendo é porque ele não espera uma função terminar para poder fazer a outra. Rotina normal. Basta eu realizar o fade out e dentro do fade out adicionar a função para todo esse comportamento. Ou seja, adicionar function aqui, ó, igualzinho nós fizemos aqui no evento, ó. Certo? Então, abre a chave, todo esse conteúdo aqui vai estar dentro agora do fade out. E aqui nós finalizamos, ponto e vírgula, não tem mais... Ah, não, aquele ali continua, beleza. Função troca, prontinha aí. Vamos fazer uma revisão para ver se está tudo ok. Então, adicionei aqui o fade out, ele realiza o fade out. Espera ele terminar e chama essa função. A função faz a troca, né, do slide, de acordo aí com a posição do vetor, e depois que ele trocou, ele vai estar oculto, ele chama o fade in. Beleza, vamos lá, salva, olha só, próximo slide, fade out, troca e fade in. Tá vendo? Olha só que bacana, é o próximo, anterior... Próximo, anterior, chegou no 4, ele volta para o slide 1. Está no slide 1, posição 0, né? Anterior, ele vai para o slide 4, tá certo? Então, ele fica fazendo essa rotação aí. Fizemos um slider aí, muito simples, utilizando jQuery. Então, esse foi o nosso mini curso de jQuery. Eu apresentei um pouco do que a ferramenta pode fazer. Você vai encontrar mais lá na apostila, que está lá no site, no meu site, o cfbcursos.com.br. Ainda não disponibilizei videoaulas de jQuery, mas vou disponibilizar em breve, tá? Mas a apostila já está pronta lá para vocês baixarem e utilizarem lá como quiserem, beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar um slide aí no final com os contatos aí para quem quiser entrar em contato, os links, os e-mails e tudo mais aí, beleza?